Martins Rocha Camelo, 15 de de 43, em Santa Marta da Boloseira, em, em Viaduto Castelo. Eu vim para o um mundo na altura de crise, na altura que era, o governo em Portugal era muito difícil, mas mas se levou a contar todas as histórias, não sei aqui hoje, quer dizer, vamos abreviar, houve coisa muito ruim, mas houve coisa muito boas, eu acho que, ao que está a vir até a ao que se vê neste momento de tanta abundância de tudo e de todas as coisas até se começa a dar valor já àquele, àquela aquela época difícil que eu vivi porque as coisas têm outro, têm outro as brincadeiras têm outro encanto os géneros alimentícios têm outro gosto nada comparável à, às, às grandes os grandes nomes que se agora vêm e portanto portanto acho que aquilo foi foi uma recordação, no fundo, no fundo, positiva. E as coisas boas. As coisas boas foi o lutar na vida, o avançar passo a passo. Eh, agricultura, Moção Serviço Militar, França, a espreitar, a, espreitar a, melhorar, a tentar melhorar a situação na minha vida. E depois da de França, aqui, onde me encontro, neste, nesta prisão perpétua que é o, o Restaurante de Camelo. Ora, de onde comecei a trabalhar? Ora bem, comecei a trabalhar na Quinta da Preguiça, que era uma, uma propriedade de, de, dos meus pais, que ainda hoje existe, que lá está, mas desfeita seis, em seis pedaços, porque lá eram seis irmãos. Infelizmente hoje somos cinco. Depois foi obrigatório o serviço militar, que tive que, tive que o fazer e tive a infelicidade. Mais tarde, direi, a felicidade de ser mobilizado para Moçambique. Passamos, passei três anos em Moçambique. Continuei na, na agricultura, mas deduzi, deduzi logo que nada tinha evoluído enquanto fui para Moçambique. Portanto, não era ali que, que eu me ia entrar para safar. Tentei a imigração, muito um melhor cunhado, mas o regime salazarista era realmente... Era realmente, um, era realmente um regime fascista, porque depois de ter feito o meu serviço militar, de ter feito uh, a minha parte da guerra do ultramar, para ir para, para, ir para a França, ainda fui obrigado a, a ir a salto, porque não, não consegui passaporte. Uma vez que estive lá, passei aquele mês, dois, de dificuldade, como todos os imigrantes, à procura dos uh, ditos papéis. Em França, em 70. E. Não, cheguei a França no fim da greve de 68 dos estudantes. Depois trabalhei um, um ano. oito meses na Constituição Civil, mas também não era para ali que me ia. Que me, não era para ali que me safava, nem era para ali que eu tinha vontade. Por isso preferia vir para aqui. Ir e procurei um emprego e trabalhei depois 15 anos numa farmácia numa farmácia em Ao fim desse tempo, como com os filhos saíram da, da escola pequena e entrar na grande, e depois, sabe como é, depois há aquela dificuldade deles virem para cá, uh, resolvi vir embora e abri aqui o um restaurante. Comecei aqui com um café pequenito, café e, e meio dúzia de mesas. No café aqui foi um êxito total, e depois uh, tive que optar porque era muita gente, tínhamos poucas mesas e a nossa comida começou logo a ser badalada de toda a cidade, víamos em grandes dificuldades e optávamos por acabar o café e alargar o restaurante. E hoje, como veem, até, até temos salas a mais, mas pronto, assim, foi assim. Chegava oh, com muitas coisas e um dos sonhos que eu tinha era, era conseguir ser, ser alguém mais tarde, se possível. Eu acho que, acho que a que um de todos os dias, e para ali, para lá, com a ajuda de mulher e, e filhos mais tarde, acho que consegui, acho que consegui. Uh, nunca tive nunca tive a ambição de ser ministro, nem, nem médico, mas olha na minha vida profissional, acho que cheguei ao, ao topo que eu queria. E hoje em dia, que sonho é que ainda tem para a sua vida? Isso, hoje, para a minha vida, o sonho... Primeiro é durar até os 100 anos. Segundo é não haver problema, ver, ver o restaurante sempre para trabalhar bem os restaurantes, ver os meus filhos encantados nisto. E, e desfrutar, desfrutar do, do trabalho que tive de novo e dar uns, um, uns passeios desfrutar da vida agora, se for possível. Um valor importante para mim foi, foi ser... Eh, teimoso naquilo que me tinha na cabeça para fazer. Com dificuldade ou menos dificuldade, eu conseguia assim, me concretizar. Segundo, foi respeitar toda a gente, tudo e todos. E não há ninguém, acho eu, que esteja zangado ou chateado com um Camelo. E terceiro, unir a família. Foi com ela que eu cheguei aqui. E tentar fazer tudo ao de toda a gente, apostar na qualidade, foi um, um valor que esse, esse nunca me saiu da cabeça e acho que foi isto, e do, com a satisfação de, acho que, que, que consegui fazer o que eu realmente mais ou menos programava. Eu acho que tenho feito o, o máximo que está ao meu alcance, tenho várias, ajudo muitas associações, faço parte da Associação Comercial de Viana, faço parte da Associação industrial do Porto eh, ajudo muitas vezes com jantares a preço de a preços de custo os bombeiros eh, os bombeiros municipais de Viana associações de futebol clubes de freguesias vizinhas que lutam com dificuldade para ter, para ter um ter um clube na terceira nas regionais fazemos aqueles jantares Aqueles almoços de, que não fica nada, é só por daqueles 12, 15 euros, é raro, mas faço. E eh, faço parte de três confrarias de, do, do restaurante do Minho, do, do Sorrabulho, da Academia do Bacalhau, onde estamos agora inseridos. E, mais ou menos, é isso que eu me, me entretenho agora a fazer. não Acho que não, não posso. Não posso também avançar muito mais porque tenho muitos convites, mas não, não, não posso aceitar. Português significa ser alguém que. uma raça que, que trabalha, que luta, que não, não, não cai ao primeiro em primeiro bom nem ao segundo, levanta-se e consegue, se quiser, e o português tem a fibra disso, se, se quiser, vai. Longe vai ao fim dos, dos sonhos que essa pessoa tem. Porque o português é realmente um, como diria, um, um, um animal corajoso que os estrangeiros todo, nos copiam, e aliás, nós vemos os franceses, qualquer país, muito, muito contente, muito satisfeito com encontram um português ou para cobrar em alguma direção ou a tempo ao próprio trabalho. O português a trabalhar é, é homem é homem de sete, de sete de sete como é que se diz de sete, sete exatamente em qualquer ofício sem nunca trabalhar eles conseguem mais ou menos chegam, chegam ao fim e estão estão com, com o eixo deles concretizado. Há não vejo alguma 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 parcela, alguma rede, ou algum político, algum homem estrangeiro a mal de Portugal, revolta completamente, porque não é verdade. Nós somos um país de um país de gente que os outros devem nos seguir. Infelizmente, estamos um bocado atrapalhados com as corrupções, mas são portugueses que existem neste país que nunca deveriam ter existido. A mensagem que eu deixo a eles todos, e eu que já estive, sobretudo, estou em França, é? que isto é, um, é mais para a França que para o que não desanimem, que lutem, que que pensem bem as decisões que tomam, não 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 se precipitem como eu tenho visto aqui, alguns compatriotas a regressar para Portugal sem sem ter uma, lei, uma ideia definida e isto aqui está bom, mas também está mal, portanto eles se estão bem não podem arriscar e mas quando, quando decidirem pela certa que aqui uh, tem pernas para andar que não, que não se atrasem mais porque realmente este país, uh, país abre-nos as portas para ter sucesso e com a dificuldade que o Verde está a atravessar, mas agora para melhor acho que Portugal vai, vai atingir aquele, aquele uh, máximo que uma vez Marcelo Quetano citou uma Suíça da Europa.